tudo bem? Meu nome é Suzana Sobral e hoje falaremos sobre a paz interior. Muitos já ouviram falar que a palavra hebraica shalom se traduz como paz, porém essa palavra transcende a paz. Na verdade, quando as pessoas falam shalom uma para as outras, elas estão desejando harmonia, integridade, prosperidade, bem-estar, paz, tranquilidade, todo bem, toda bênção, alegria, amor, aconchego, repouso, graça e vida plena. A paz perfeita do Criador é de uma profundidade que, na verdade, racionalmente não podemos entender. Somente podendo ser discernida espiritualmente. Assim revelou Paulo em 1 Coríntios 2,14. Ora, o homem natural não compreende as coisas do Espírito do Eterno, porque lhe parecem loucura e não pode entendê-las, porque elas se discernem espiritualmente. Em Isaías 26,3 está escrito: Tu conservarás em paz aquele cuja mente está firme em ti, porque ele confia em ti. Porém, as pessoas vivem suas vidas de forma imediatista e praticamente no automático, mesmo sendo humanas e não máquinas. Acordam, fazem suas refeições, estudam, dormem e muitas das vezes trabalham com um único objetivo, de ter coisas materiais e não de ser um bom pai, mãe, um bom marido ou uma boa esposa. E assim foi revelado nas Sagradas Escrituras: Não estejais inquietos por coisa alguma, antes as vossas petições sejam em tudo conhecidas diante de Deus, pela oração e súplicas, com ação de graças. E a paz do Senhor, que excede todo o entendimento, guardará os vossos corações e os vossos sentimentos em Messias e Yeshua. Filipenses 4, 6 e 7. Na verdade, as pessoas não tiram um tempo para viver a verdadeira paz que somente o Criador pode conceder àqueles que o buscam. Essa paz não é comprada por nenhum valor monetário, mas foi comprada por um preço que riqueza nenhuma poderia comprar, pois ela foi paga pelo preço do sangue do Filho do Pai Celestial, que morreu por nós, não somente para obtermos a verdadeira paz, mas para sermos salvos. Dê um tempo a você e medite nestas palavras. Quer saber mais sobre o Criador do Universo? Então acesse judaismonazareno.org. Até breve, com mais uma semente pronta para germinar.